O dia seguinte, após a maior ressaca que atingiu Santos nos últimos 12 anos, foi de muita limpeza e cálculo de prejuízos. Garagens subterrâneas, como do Clube Vasco da Gama e Internacional de Regatas, ficaram completamente submersas. Equipes da Prodesan e concessionárias trabalham para o restabelecimento da energia em alguns imóveis e também pela limpeza das ruas, tomadas por pedras, pneus e muito lixo. Com ondas atingindo no pico de 2,60 m, os prédios que ficam entre Afonso Celso de Paula Lima e a Carlos de Campos foram os mais atingidos. A garagem do edifício Enseada está tomada pela água, com carros presos com cordas aguardando a retirada pelos guinchos. E o deck do Pescador, mais uma vez, sofreu danos consideráveis, afetando a estrutura metálica e todo o piso de madeira. Até as luminárias que ficam instaladas a mais de 2 metros do chão foram arrancadas.